câmera de monitoramento ajuda a manter mercado Vero Peso mais limpo. Começa a Operação Carnaval nas estradas do Pará. Imagem peregrina será destaque na maior feira de turismo de Portugal. Enchente no Rio Acre continua desabrigando famílias em Rio Branco. Taxista, uma profissão que se aperfeiçoa com a tecnologia. Belém tem mostra retrospectiva do Salão Internacional de Humor da Amazônia. Fotógrafos paraenses dão novos olhares para a Semana da Arte Moderna. E reverência e simpatia de Dona Onete no bate-papo musical de hoje. O Nazaré Notícias desta sexta-feira, 17 de fevereiro, já está no ar. Ele é fundamental para o cotidiano dos paraenses. Uma câmera de monitoramento foi instalada no mercado Vero Peso no início deste ano, a fim de zelar mais pela limpeza do espaço, que é um dos principais pontos turísticos de Belém. A câmera de segurança instalada no Vero Peso tem um alcance de 500 metros. Seu monitoramento vai desde a estação das docas até o solar. O equipamento faz um giro de 360 graus na horizontal e de 180 na vertical, permitindo a maior visualização. O objetivo do monitoramento é muito simples. É exatamente uma maneira de nós podermos ter mais ampla visão no sentido de buscarmos a equação correta entre aquilo que os turistas esperam encontrar em Belém do Pará, numa das figuras mais comentadas no mundo, que é o Vero Peso, né? E o outro é exatamente a gente buscar uma melhoria na qualidade de limpeza, meio ambiente, o equilíbrio da limpeza com relação ao lixo domiciliar e ao lixo resíduos sólidos. Então ela nos dá exatamente a amplitude de visão para que a gente possa fazer esse acompanhamento. O que não é vigiado nesta sala é passado pelos fiscais através de rádio. Quando há uma infração, o fiscal mais próximo, monitorado pelo mapa online, é acionado. Quando uma infração é visualizada, dependendo da seriedade da ação, é dada uma advertência ou material de trabalho é apreendido ou ainda é aplicada uma multa de R$ 609,00 prevista no Código de Postura do município. No primeiro momento, as pessoas são advertidas, são levadas ao conhecimento o que é a educação ambiental, qual é a necessidade de se cumprir e o que o povo espera dessas pessoas. Isso é muito importante, porque o povo que nos assiste, as comunidades, as pessoas que estão nos ajudando, elas não suportam mais ver a nossa Belém suja, a nossa Belém numa situação de ser consagrada como uma das mais sujas do Brasil. Não, nós queremos uma Belém limpa, aquilo que nós merecemos. Belém é linda e muito mais limpa será se o povo e se essas pessoas tiverem a consciência ambiental. Além do Vero Peso, outros pontos da cidade onde o despejo de entulho e lixo é feito constantemente também são monitorados. Nesse momento nós já estamos com várias câmeras, nós temos um serviço 0800, nós temos também uma outra situação que é a fiscalização móvel, ou seja, uma somatória de situações através do sistema também GPS dos nossos carros para verificar o qual carro está mais perto para fazermos o flagrante na situação. De acordo com o secretário de saneamento em exercício, manter uma cidade limpa é uma ação simples. Cidade limpa não é a cidade que mais se varre, mas é a cidade que menos se suja. O desemprego no mês de janeiro foi de 5,5%, a menor taxa para os meses de janeiro desde o início da série. Os dados são da pesquisa mensal de desemprego divulgada hoje pelo IBGE. Na relação com dezembro, houve alta de 0,8 ponto percentual. E na comparação com janeiro de 2011, houve recuo. O número de desocupados em janeiro foi de 1 milhão e 300 mil pessoas. A população ocupada somou 22 milhões e meio, uma queda de 1% em comparação a dezembro. E na relação com janeiro de 2011, houve aumento de 2%. Para evitar acidentes, o Departamento de Trânsito do Pará vai intensificar a fiscalização nas estradas no feriado de Carnaval. O principal objetivo da Operação Carnaval é evitar acidentes causados, na maioria das vezes, pela combinação de álcool e direção. Barreiras de fiscalização serão montadas ao longo das rodovias federais e estaduais. 120 bafômetros serão disponibilizados para que os agentes de trânsito possam constatar a presença de álcool no sangue dos condutores.
Além da ingestão de bebida alcoólica, excesso de velocidade e ultrapassagem proibida também causam a maioria dos acidentes. A principal recomendação dos órgãos de trânsito é que antes de conduzir um veículo, o condutor tenha respeito pela sua vida e pela vida do próximo para que a paz no trânsito prevaleça. E começou hoje em todas as rodovias federais do país a Operação Carnaval 2012. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações da operação realizada pela Polícia Rodoviária Federal. A Polícia Rodoviária Federal, em parceria com o Hospital Metropolitano, desenvolve uma campanha de conscientização para os motoristas que irão pegar a estrada neste feriado. A campanha acontece na barreira da Polícia Rodoviária Federal e tem como tema Motorista Consciente, Carnaval Sem Acidente. Lá na barreira, os agentes estão distribuindo panfletos que abordam três temas importantes: a direção consciente, o uso da cadeirinha e os efeitos do álcool na direção. Isso tudo faz parte da Operação Carnaval 2012 da Polícia Rodoviária Federal. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. Por 7-4, os ministros do Supremo Tribunal Federal decidiram pela constitucionalidade da Lei da Ficha Limpa. A lei determina a inelegibilidade por 8 anos de políticos condenados em segunda instância, cassados ou que tenham renunciado para evitar a cassação. A lei já vale para as eleições municipais deste ano. César Peluso, Celso de Mello, Dias Toffoli e Gilmar Mendes votaram contra a constitucionalidade da lei. A Lei da Ficha Limpa, de 2010, é de iniciativa popular e foi apresentada ao Congresso após a assinatura de mais de 1 milhão e 600 mil eleitores. A imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré fará parte da programação na maior feira de turismo de Portugal. A imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré já visitou os estados da Bahia, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Ceará e Brasília. Agora, a devoção do povo paraense à Nossa Senhora de Nazaré será divulgada na Bolsa de Turismo de Lisboa, que acontece de 19 de fevereiro a 4 de março. Isso tem uma grande importância, porque nós vamos, com certeza, divulgar, falar do Círio, mostrar imagens do Círio. Estamos levando, além da imagem peregrina em si, um andor para fazer algumas pequenas romarias e pequenas procissões. E visitaremos o Mosteiro dos Jerônimos em Lisboa, visitaremos Nazaré, como dito, e também o Santuário de Fátima. Em Portugal, a imagem peregrina da Santa seguirá uma agenda de visitas. Chegamos em Portugal no dia 28, mas já na parte da tarde. No dia 29, a abertura da Bolsa de Turismo de Lisboa, com a presença da imagem peregrina. Então a imagem ficará esse dia todo, no dia 29, em Lisboa, lá na Bolsa de Turismo. No dia 30, no dia 1º, ela segue para Nazaré, Santuário de Nazaré. No dia 2, o Santuário de Fátima. No dia 3, ela volta a Lisboa e visitamos o Mosteiro dos Jerônimos. E no dia 4, é o encerramento da feira, também a imagem participa deste encerramento. E dia 5, é o nosso retorno. São 7 dias de viagem. A imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré, que vai atravessar o Atlântico, é a mesma que percorre as 11 procissões do Círio de Nazaré. A Bolsa de Turismo de Lisboa é a principal feira de Portugal. A cada ano, a Bolsa de Turismo de Lisboa homenageia um país diferente. Em 2012, é a vez do Brasil ser homenageado, onde todos os estados participam levando o turismo. Como surgiu um convite para a Paratour fazer parte desse evento, surgiu também a ideia de levar nosso turismo para a Europa, ou seja, divulgar o Círio de Nossa Senhora de Nazaré. Esta é a primeira vez que a imagem peregrina da Santa deixa o Brasil com destino a Portugal. Pela primeira vez, a imagem peregrina já está ultrapassando as fronteiras agora do país, né? Já alguns anos atrás, essa imagem começou peregrinando aqui nos estados, em outros estados do nosso país, e agora pela primeira vez saindo do país. Portugal é o país que deu origem a toda a história de devoção e fé do povo paraense à Nossa Senhora de Nazaré. Países divididos pelo oceano, mas unidos pelo amor incondicional à Mãe de Jesus. A partir de hoje até o dia 13 de abril, a Secretaria de Educação do Pará inicia um novo processo de matrícula na rede pública de ensino. Este segundo cronograma se destina às unidades escolares que aderiram à paralisação dos professores na região metropolitana de Belém e em outros municípios paraenses.
Estarão sendo disponibilizadas cerca de 180 mil vagas em todo o estado, destes quase 58 mil somente nos municípios que integram a região metropolitana de Belém. Para consultar a disponibilidade de vagas no nível de ensino, na série e no turno desejado, o aluno pode acessar o portal da Secretaria de Educação, www.seduc.pa.gov.br, ou ligar para o número 0800 280 0078. O Rio Acre continua desabrigando famílias em Rio Branco. Segundo um boletim divulgado pela Defesa Civil, cerca de 200 famílias já foram retiradas de áreas de risco e levadas para um parque de exposição da cidade. O Rio Acre atingiu seu maior nível em 2012, 15 metros e 76 centímetros. A quantidade de chuva que cai sobre o estado fez com que o principal afluente do Rio Acre, o Riozinho do Rola, transbordasse. Faltam poucos metros para as águas atingirem o assoalho da ponte metálica. Esse rebocador tenta retirar os galhos de árvores que se acumulam na pilastra da ponte. 6 bairros da parte baixa da cidade foram atingidos pela cheia do rio. Na rua principal do bairro Taquari, a água invadiu a pista, prejudicando o tráfego de veículos no local. A enchente do Rio Acre já atinge 6 bairros da capital acreana. 213 famílias e 870 pessoas foram trazidas para abrigos aqui no Parque de Exposição Marechal Castelo Branco. A dona de casa, Elisângela, foi trazida com a família na noite de ontem para o Parque de Exposição. Ela mora no bairro Cadeia Velha, um dos mais prejudicados com a cheia do rio. Como é que está lá a situação? Muito feia, só tem muita água, barrenta. Alagou a casa? Está bem em cima da janela já, de ontem para cá. Porque meu marido foi lá fechar a casa, que ele mora ligado, ele foi lá. Chegou aqui quando? Ontem, 4 horas. Uhum. E agora, o que você espera? Qual a tua expectativa? Ah, espero comprar a minha casa, porque eu não vou alugar, não quero ir mais não. As crianças aproveitam para passar o tempo participando de brincadeiras organizadas por monitores da Fundação de Cultura Garibaldi Brasil. E todo dia, alguns agentes são convocados para fazer essas atividades, essas recreações para essas garotadas que passam o dia aqui, né, ociosos, sem fazer nada. Então vamos fazer alguma atividade que vai trabalhar mais a parte social deles, né? O coordenador da Defesa Civil disse que continua monitorando as áreas de risco e que a expectativa é que o nível do rio continue subindo. A tendência é essa, considera que tem muita chuva lá para cima. E hoje a maioria dos bairros atingidos aqui é o Taquari, né? Taquari Baixada Bitaza, e agora com mais incidência no Taquari, tem maior quantidade de gente. E a Secretaria Nacional de Defesa Civil também reconheceu a situação de emergência em 7 municípios do sudoeste do estado do Amazonas por causa da enchente do rio Juruá, afluente do rio Solimões. A região fica na divisa com o Acre. Segundo a Defesa Civil Estadual, mais de 6 mil famílias foram atingidas pelo transbordamento do rio em diversos municípios. Nesta quinta-feira, o nível do rio chegou a 14 metros e 18 centímetros. O Supremo Tribunal Federal decidiu que não apenas a vítima de violência doméstica pode registrar ocorrência contra o agressor. A partir de agora, qualquer pessoa pode comunicar a agressão. O Ministério Público poderá apresentar denúncia contra o agressor, mesmo contra a vontade da mulher. Semanas atrás, apenas a vítima poderia representar contra o agressor em caso de lesões corporais leves. E a denúncia ficava condicionada à autorização dela, que em muitos casos mudava de ideia, retirava a ocorrência e o caso terminava arquivado. Agora, com a ação direta de inconstitucionalidade proposta à Lei Maria da Penha, fica mais rígida contra o agressor. Agora, a mulher, ao fazer o BO, está já dizendo de pronto que deseja a instauração do procedimento policial e judicial contra o agressor. Mesmo que depois ela venha se arrepender e quiser retirar, ela não vai poder fazer isso. Porque mesmo com a vontade dela expressa, dizendo que não quer, o procedimento vai ser remetido à justiça, o agressor vai ser intimado e vai ser punido. Para a justiça, uma mulher agredida normalmente tem o próprio companheiro como agressor e, por receio de represálias, deixa de registrar a ocorrência por atos de violência. Por isso, seria uma afronta ao princípio constitucional da dignidade humana obrigá-la a fazer a representação para que o agressor tivesse alguma chance de ser punido.
Durante a votação da nova lei, foi lembrado o artigo da Constituição Federal que dá ao Estado a tarefa de criar mecanismos para coibir a violência no âmbito das relações familiares. Por isso, a intervenção do poder público nessas relações seria permitida. Pesquisas revelam que as mulheres desistem das queixas em 90% dos casos de lesões corporais leves. Na maior parte das vezes, isso ocorre porque a mulher acredita na possibilidade de mudança do agressor, mas termina em reincidência da agressão. Com a nova lei, ela não vai poder retirar, mesmo que ela coloque isso expressamente, que não deseja o boletim de ocorrência. Vai ser feito um procedimento com esse depoimento, o agressor será intimado e o processo relatado e remetido à justiça. Por mês, são registradas na Delegacia de Crimes contra a Mulher cerca de 600 ocorrências. Esse número aumenta a cada ano, mas com a nova lei, a justiça espera que esse índice diminua. Já que com a nova lei, outras pessoas podem denunciar a mulher violentada. Quando a denúncia não é da própria mulher, ela não quer fazer o procedimento policial. Nesse caso, quando ela era chamada, ela negava o fato e dizia que não queria fazer e o fato ficava por ali mesmo. Agora não. Se um parente, um vizinho denunciar e houver provas dessa agressão, mesmo que ela diga que não quer o procedimento vai ser instaurado e remetido à justiça. Mas a nova lei, incluída na Maria da Penha, traz alguns fatores tidos complicados para as delegacias que trabalham junto à mulher vítima de violência. Vai ser possível essa mulher que é vítima de violência na delegacia fazer um registro do BO, onde a ela será dado as informações necessárias para o andamento do inquérito, como a apresentação de determinados documentos, a indicação de testemunhas, para que ela possa pedir as medidas protetivas de afastamento desse agressor. Em seguida, o agressor é chamado, a autoridade policial faz um relatório e remete o processo à justiça. E ainda falando sobre o Supremo Tribunal Federal, hoje ele retoma o julgamento da validade da lei da ficha limpa. A lei determina a inelegibilidade por 8 anos de políticos condenados criminalmente em segunda instância, cassados ou que tenham renunciado para evitar cassação. O julgamento foi interrompido em dezembro, depois do pedido de adiamento feito pelo ministro Dias Toffoli. Na plenária de hoje, serão julgados 3 processos. A lei da ficha limpa, de 2010, é de iniciativa popular e foi apresentada ao Congresso após a assinatura de mais de 1 milhão e 600 mil assinaturas. Não é novidade que o Brasil está à beira de um apagão de mão de obra. O governo federal tem investido na educação de ensino superior e as opções nas instituições particulares são cada vez mais atraentes. Hoje em dia, entrar em uma faculdade é muito fácil. Difícil é arranjar emprego depois de formado. E por que isso acontece? Primeiro, porque nem todas as profissões com diploma universitário demandam grande contingente de profissionais. Segundo, porque diploma na mão e falta de conhecimento não ajudam muito. Tem gente fazendo qualquer faculdade na esperança de que um diploma vai abrir todas as portas. Por isso, antes de decidir fazer um curso superior, verifique se é realmente o que deseja, se a profissão em vista exige esta formação e se o mercado oferece oportunidades de colocação. Um estudo recente mostra algumas profissões que estão com amplas possibilidades para a contratação. Muitas delas exigem formação técnica. Vejamos algumas das possibilidades. Há vagas para cerca de 130 mil caminhoneiros frotistas, com salário médio inicial de R$ 1.700. 90 mil vagas para reparadores automotivos, com salário inicial de R$ 900. Faltam 30 mil analistas de sistema e 30 mil engenheiros civis, com remunerações iniciais por volta de R$ 3.300 e R$ 5.500, respectivamente. As possibilidades são diversas e ter atenção na escolha é fundamental. Uma boa combinação entre vocação, conhecimento e demandas de mercado geralmente resultam em ótimas oportunidades de carreira. Veja em www.pedrorloureiro.com uma lista com 12 profissões altamente requisitadas. Até a semana que vem. O horário de verão terminará no próximo dia 26 de fevereiro, após 4 meses em vigência. Os brasileiros que moram nas regiões centro-oeste, sul e sudeste do Brasil, além do estado da Bahia, terão que atrasar o relógio em 1 hora.
O horário é adotado em algumas regiões do país com o objetivo principal de aliviar as redes de transmissão de energia nos períodos do dia em que o consumo é mais intenso. Desde 2008, um decreto presidencial estabelece datas fixas para o início e término do horário de verão. A mudança ocorre todos os anos entre o terceiro domingo de outubro e o terceiro domingo de fevereiro. Se a data coincidir com o domingo de carnaval, o final do horário de verão é transferido para o próximo domingo, como vai ocorrer neste ano. Recentemente, cientistas americanos revelaram que o cérebro das crianças que recebem mais carinho pode ser mais desenvolvido. Três filhos e muito amor para dar. Se a esposa não está em casa, quem troca a fralda é o marido. Bom, é uma relação de muito amor, de muito carinho. Todos os dias a gente, né, tem essa questão da oração muito presente em casa. As crianças sentem-se mais seguras em relação à relação com outras crianças. Então eu sinto uma diferença bem grande. Com 21 anos de experiência, Selimar já trabalhou com vários tipos de personalidades. Ela diz perceber benefícios entre aqueles que receberam mais afeto na infância. A maior parte das pessoas hoje sofrem desse mal da ansiedade, né? Muitos pânicos, muitas fobias. E assim, a pessoa que recebe mais afeto, que tem esse apoio do pai, né? O apoio mesmo, não assim em questões de eu recebi uma educação, que é diferente de receber esse afeto, ela vai com certeza fazer a diferença, vai perceber, mesmo passando por dificuldades, isso vai ser bem diferente para ela. Pesquisadores da Universidade Washington de St. Louis, nos Estados Unidos, estudaram imagens cerebrais de 92 crianças entre 7 e 10 anos. Foi constatado que em 4 anos, aquelas que receberam mais carinho dos pais tinham o hipocampo, área destinada à memória, 10% maior do que as demais. O estímulo pode levar a que você tenha uma massa cerebral de uma certa área determinada que seja hipertrofiada. Então, uma criança que é muito estimulada, o pai canta com ela, brinca com ela, corre com ela, faz esporte com ela, pega no colo, joga para cima, faz carinho nela, dá beijo, abraço, mordidinhas, né? Isso é um estímulo que leva a um progressivo desenvolvimento das camadas cerebrais. Se a massa cerebral aumenta, a capacidade intelectual do ser humano também. É uma riqueza maior de conexões cerebrais. Uma criança que fica em casa, presa, ou vendo televisão o dia todo, não tem uma estimulação grande, afetiva, de movimento, de propriocepção, essa criança tende a ter um desenvolvimento cerebral mais limitado. Wilson afirma não ter problema com as notas escolares dos filhos. Graças a Deus, os dois, o João e a Ana, eles estão indo muito bem na escola. No último ano, por exemplo, a Ana foi excelente em todas as disciplinas. A formação do caráter humano começa na infância. Uma boa relação em família é essencial, pois as crianças de hoje são os adultos do futuro. A Fundação Santa Casa de Misericórdia do Pará divulgou a relação dos aprovados no processo de seleção para residência médica em 2012. O curso tem a duração de até 3 anos, dependendo da especialidade. Mais de 230 candidatos disputaram as 34 vagas ofertadas em 8 dos 9 programas de residência médica. Foram aprovados 27 médicos residentes nas áreas de pediatria, clínica médica, anestesiologia, radiologia, neonatologia, nefrologia pediátrica e cirurgia geral. Na área de cirurgia pediátrica, não houve inscritos. E na área de ginecologia e obstetrícia, nenhum candidato foi aprovado. Com a modernização tecnológica e a consequente popularização da internet, surgiu uma nova forma de comércio e de atendimento aos clientes. Hoje, já não é mais necessário sair de casa ou do trabalho para fazer compras, já que, por meio da rede, pode-se realizar tudo isso de onde se estiver. Estamos falando do mercado virtual. Basta apenas existir um computador conectado à internet para que seja possível obter todas as informações desejadas referentes aos produtos de interesse. Trata-se, portanto, de uma forma moderna, segura e cômoda de fazer negócios, sejam simples compras de produtos ou transações comerciais de maior vulto. Shoppings, lojas, prédios comerciais.
O comércio tradicional perde cada vez mais espaço para o comércio do futuro. O Mercado Livre é a sensação do momento. Estima-se que cerca de 18% das pessoas que obtêm sua renda no Mercado Livre deixaram seus empregos para gerenciar a atividade. O comércio eletrônico refere-se à compra e venda de produtos ou serviços pela internet, mediante uma estrutura tecnológica que permite o processamento e a transmissão de dados digitalizados. Por meio dele, as empresas podem otimizar os seus processos, promover produtos e serviços, criar ou expandir o relacionamento com clientes, aumentar sua produtividade e sua atuação para novos mercados. Foi o que fizeram quatro amigos simpatizantes da era digital. Depois de um ano de planejamento, criaram uma pizzaria online que oferece um cardápio com sabores variados, onde o cliente entra no site da empresa e monta sua própria pizza. Nós temos 44 ingredientes, então pode montar uma pizza com 10 ingredientes desses 44. Não só 10, porque pode montar dois sabores numa mesma pizza. Então a gente deixa bem claro todo o processo para ele. E aí isso aqui vai andando, mudando de casinha em casinha lá embaixo, tem todo o nosso ciclo operacional, a gente preparou toda essa estrutura para que ela obedecesse essa rotina. Canais como Twitter, Facebook, MSN, e-mail, celulares são utilizados na hora da compra das pizzas. São as empresas modernas se aderindo às novas tendências de mercado. Até então era um plano para montar uma pizzaria, algo que a gente nunca tinha feito. Né? Os dois são publicitários, a gente tem um arquiteto no grupo, então ninguém tinha feito uma pizzaria ainda. E montamos a pizzaria, né? Estudamos durante um ano, tudo sobre e-commerce, sobre pizzaria, sobre mídias sociais. Por dia recebem cerca de 30 pedidos. O valor da pizza gira em torno de 17 a 40 reais, dependendo dos sabores escolhidos pelo cliente. Está dando certo, está dando certo, está dando bons frutos. Né? Não só com relação econômica, mas também como satisfação. Porque todo o plano que a gente montou durante um ano está se realizando hoje. A gente está construindo essa empresa aqui no Pará, né? Que é o mais legal para a gente, é isso. A gente não precisa sair daqui para montar. E quem pensa que a internet e meio ambiente não combinam, está enganado. A pizzaria também foi projetada pensando na preservação do meio ambiente. Para carregar as garrafas de refrigerantes, a alçapete, confeccionada a partir das próprias garrafas PET, além da caixa da pizza, que é redobrável de fácil manuseio na hora de guardá-la. O nosso lixo a gente já conseguiu tratar, que é fazer toda a seleção do lixo. Ele é todo separado, 100% separado. Só vai para o lixo o que precisa ir para o lixo, né? O que vai para o aterro, vai para o aterro. E com uma parceria com a Prefeitura de Belém, que dá apoio para algumas associações de catadores. A gente separa todo o lixo para eles, eles vêm buscar toda segunda-feira aqui, só o lixo reciclado, todo separadinho, todo limpo. Segundo estudiosos, o sucesso de qualquer empresa que disponibiliza produtos e serviços para seus clientes por meio da internet se baseia no conhecimento de três princípios básicos: a cultura internet, a comunicação e o marketing digital. O Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!